explosão de milagres, explosão de poder. Hoje aqui nesta igreja, Jesus vai fazer. Diante do altar, vou com meu Deus falar em oração. Vou aos seus pés chorar, a Ele suplicar em oração. É profundo o que estou sentindo, só Ele pode me socorrer. Não, não suporto mais, a dor da saudade está tirando a minha paz. Não, não encontro forças para reagir. Ó Senhor, tenha misericórdia de mim, de mim. Alguém que muito amei, tu levaste para ti. Quem sou eu para questionar contigo? Dá-me graça para recomeçar. Vem, Senhor, me ajudar. Só em Ti encontro forças. Tu és a razão do meu viver, em Suas mãos está todo o poder. Tu és o meu renovo. Com Teu amor eu venço o medo. Diante de Ti, Senhor, eu me rendo. Diante de Ti, Senhor, eu me rendo. Dá-me graça para recomeçar. Vem, Senhor, ajudar. Só em Ti encontro força. Tu és a razão do meu viver, em Suas mãos está todo o poder, está todo o poder. Vou superar a saudade, vou superar a saudade, Tu estando ao meu lado, Senhor. Vou superar a saudade, a saudade, a saudade, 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 a saudade, a saudade. A saudade. Saudade.